A técnica de Foley é uma técnica de produção de ruídos para cinema que surgiu na transição do cinema mudo para o cinema falado. Esse nome Foley é em homenagem ao criador, que era o Jack Foley. O Jack trabalhava com sonorização de filmes e, na ocasião, ele percebeu que faltavam os sons relacionados aos movimentos dos corpos dos atores. Que sons são esses? São os sons dos passos, as pessoas correndo, caminhando. E os sons de pequenos objetos. Então, o que o Jack fez naquela época? Ele começou a projetar numa tela o filme dentro de um estúdio de grande porte em que ele reunia vários objetos, várias traquitanas e ia produzindo sons em sincronia com as imagens que ele estava vendo. E naturalmente esses sons não eram exatamente realizados com os mesmos tipos de materiais que eram mostrados em cena. O processo de Foley é parecido com uma mecânica do jogo Kirby 64. Neste jogo de Nintendo 64, o protagonista pode fazer combinações de habilidades ao juntar dois poderes em um só. A criação de sons de Foley não é muito diferente. É juntando duas ou mais traquitanas que se obtém o som que se deseja. Como você imagina que esse som de serrote foi gravado? Com duas madeiras. É a mágica do Foley. Dê uma pesquisada, vale a pena. Olhem também, procurem vídeos sobre a técnica de Foley no YouTube. Vocês com isso vão conhecer e vão poder ter acesso a vários macetes a respeito dessa técnica, que é a técnica de Foley.